E aqui é que tá. A perna é curta. Olha que maravilha, gente. Olha que maravilha. Olha. Olha que maravilha. Isso é uma bênção. Olha. Limpinho. Oh, meu Deus. Agora tá parado. Não entra ninguém, nem sai. Mas isso vai acabar com tão Deus. E as pessoas que gostam de vir visitar a gente, vai voltar de novo. Olha, gente, maravilha. Inscreva, meus amores. Ative o sininho. Compartilhe. Primeiro vocês olham, né? Direitinho, que é o conteúdo que vocês tá querendo, se é o conteúdo que traz amor, que traz paz, que traz o que vocês mais desejam nesse mundo que estamos vivendo. Aqui vocês são todos bem-vindos. Não tem ninguém que é melhor que ninguém para mim. Entendeu? Todos bem-vindos. A vovó aqui tem amor para todo mundo. Só nesse vídeo pequenininho aqui. Saí de casa cedo, fiz o café, nem tomei. Só que o meu café puro vim pra mostrar, porque eu tinha botado esse canal meu, eu coloquei o nome de Vovó Artesã Crocheteira, né? Mas eu gosto muito da natureza, sempre eu gosto da natureza. E a gente tem como mostrar pra vocês a natureza. Essas águas maravilhas. Eu só não tenho como mostrar um vídeo de edição, porque eu não vou mexer com edição, que eu não sei editar. Mas assim como as pessoas gostam dos com edição, gostam sem edição, né? Olha que maravilha isso aqui, ó. Olha, isso aqui na Bahia chama Cachoeira. Tem um lugar que chama Remanso. Olha ali, ó. Tá vendo? Vou fazer um vídeo pequenininho pra vocês. Pequenininho, né? Se inscreva aí, por favor, que eu tô precisando de inscrito. Eu nunca pedi, mas por favor, se inscreva, que eu tô precisando agora. Eu quero focar no meu canal, quero chegar nos meus 1000 inscritos, quero chegar nos meus 1000 inscritos, quero chegar na monetização. Quero, eu não queria, mas agora eu quero. Eu tô com um zóio grande. Pode se inscrever, vocês que são, que quer uma inscrita fiel, pode se inscrever. Não sou moleca, gente. Não estou aqui através de aventura, não. Eu não tenho idade para isso, não. Eu tenho simplesmente 56 anos. Eu já estou quase uns 60. Não sou moleca. Quando eu for no canal seu se inscrever e deixar um comentário lá, vem olhar o meu canal. Vocês vão gostar, vocês vão ver que eu não sou, não dou através de muletagem. Passar o que não presta pra vocês. E o B tá na frente. Aqui fica o meu bom dia, boa tarde da natureza pra vocês, boa noite. Muita união na família, muito respeito. Se o marido está sentindo alguma coisa com a mulher, chega e converse. Mulher, o que está acontecendo? Se a mulher chega e está vendo alguma coisa com o marido, o que é que está acontecendo? Isso é que eu falo com o meu marido. Eu vejo ele nervoso, eu falo assim, o que foi que está acontecendo? Você está nervoso? Ele disse, não,
Eu estou vendo você agoniado. O que está acontecendo? Eu sei que está acontecendo alguma coisa, preocupado com alguma coisa. Então, assim, eu peço para vocês, faça isso, desculpa esse dedo aí no meio. Bom, muito bom dia.